Globo Repórter, hoje, depois de O Rei do Gado. Um rio unindo brasileiros numa história de amor e luta. Assista Gente que Faz. Um programa Bamerindus. Anador Gotas ganhou uma dose especial de respeito ao consumidor. Uma embalagem rígida com lacre de segurança e gotejador automático. Anador Gotas em nova embalagem. Contra a dor, a confiança de sempre e nem um pingo de dúvida. Na minha casa, eu mando, tá? E na hora de pintar, eu escolho a tinta. Tinta acrílica Souvenir, claro. A tinta do dono. Dono que é dono, cuida. Eu vou morar aqui mais uns 5 anos, né? 10? 10. Eu vou pintar tudo de branco. Azul, azul, claro, que é pra receber os meus amigos. Não, a minha sogra. Adoro a minha sogra. Tinta acrílica Souvenir, a tinta do dono. E da dona do dono! Maionese arisco, é com essa que eu fico. Essa que eu gosto como pão e repito. Com essa que eu faço acontece mais. Tudo fica delicioso demais. Com maionese arisco você faz acontecer. Mil e uma ideias vão aparecer. Maionese arisco, é com essa que eu fico. É dessa que eu gosto como pão e repito. É sua, é minha gostosura, gostosinha. Atenção, o ponto frio garante sempre a menor prestação em qualquer compra em até 24 pagamentos. Só até sábado as melhores marcas de refrigeradores e freezers. Refrigeradores a partir de 31 mensais. Freezers a partir de 34 mensais. Se você achar prestação melhor, venha ao ponto frio. Nós garantimos sempre a menor prestação e você pode ganhar sozinho 50 quilos de ouro. A garantia da menor prestação. Olha só que delícia de cama. É uma legítima Giorgio Nicole e custa só 4 de R$37. E essa outra, acredite, só 4 de R$24. Promoção Que Delícia de Cama. Exclusividade Giorgio Nicole. Meus candidatos, como age o sistema? Governo, imprensa e institutos de pesquisa estão sempre unidos. E sempre contra o povo. É por isso que o povo é sempre enganado. Nós estamos contra todo o sistema. Para prefeito, digite 56. Para vereador, digite novamente 56. O Prona é a única esperança. Para o Brasil. Nós seremos vencedores. Nosso número é 56. Epa! Salsa e merengue, uma história quente pra balançar o coração da gente. Eu tô me sentindo ótima, uma vontade enorme de dar certo. Essa não dá ponto sem nó. Teodora é capaz de tudo pra reconquistar o ex-marido. Eu não posso deixar você ser envolvido por esse animal em vias de extinção. Tem a maior pinta de granfina, mas quando desce do salto, arma o maior barraco. Eu vou matar aquela mulher. Eu vou arrancar a pele daquela roceira. Epa! Dia 30, estreia a nova novela das sete, de Miguel Falabella e Maria Carmen Barbosa. Salsa e merengue.